Anteriormente em Cláudia TV. Oi, vovó! Que eu tô muito velha pra namorar e você é muito nova. Quem que é ele? Meu crush, vovó! O quê? Pode entrar, garota misteriosa. O que que é isso? Laura, o que que você tá fazendo aqui? Eu sou a garota misteriosa, ué. Quadro transformação. Ai, mentira. Liberou uma vaga. Eu vou transformar as pessoas. Isso! Ai, aceita? Que delícia, aceita! Aceita! É. Meu sonho tá sendo realizado, cara. Pode tratar as pessoas bem e tudo mais. Mas enquanto as câmeras estiverem ligadas, você tem que ser mais chatinho. Por quê? Porque é o que as pessoas esperam. Faz uma pesquisa sobre a emissora Star. Eu quero que você saiba tudo. O que já aconteceu e o que tá acontecendo na emissora. Vou te perguntar. E você tem que ter a resposta na ponta da língua. Você tá entendendo? Pense melhor nas suas atitudes. Você sabe o que você fez com a Eduardiva. Dá uma ligada pra Eduardiva. Fala que eu tô aqui, que eu quero falar com ela. O nome dela é Jessica. Jéssica! Sabe, Jéssica, eu acho que você devia se inscrever num quadro que tem aqui no programa da Cláudia. Chama Transformação. O nome dela é Jéssica. Felinho, pelo amor de Deus! A Jéssica, a Caipira, acabou de me ligar, falou que não vai vir mais. Como ela não vai vir? O que a gente vai fazer? Meu Deus, mas se ela não vier, não tem como você aparecer. Mas eu nunca estreio nesse programa, eu tô aqui um tempão e não estreio. Calma, calma. Leonardo Tchikov. Meu Deus, respira, respira fundo. Lembra de quem você é. Você é o Leonardo Tchikov. Você consegue fazer isso sim. Eu vou achar alguém, nem que eu tenha que colocar a Juliana, você vai estrear hoje, tá bom? Ó, vai lá pro seu camarim, obrigado. Tá bom? Pode ir. Tá bom, vai. Vai lá que eu vou resolver. Obrigado. Juliana! Ah! Tudo bem, querida? Tudo. Você tá pronta pro nosso teste? Não esqueci do teste, não. Você estudou? Ah, então. Vamos para a minha primeira pergunta pra você, da semana. Juliana, qual é o sobrenome da família que é dona da emissora Star? Albuquerque. Você estudou mesmo, Juliana. São muitos meus amigos os Albuquerque. Agora, deixa eu pensar qual que é o nosso... Outra pergunta. Qual é o nome do próximo reality show que a emissora Star vai lançar? Menor Aprendiz Show? Ai, que bonitinha, tá certo. E agora, a minha última pergunta. Qual que é o nome da maior repórter da televisão brasileira? Eduardo. Ai, que linda! É isso aí. Acertou, queridinha. Mas então, Juliana, e agora, como você fez a tarefa certinha, vou te dar uma oportunidade. Me dê uma ideia, assim, de um quadro pro programa, que eu vou escutar e se for bom o suficiente, entra pro programa. Eu tava pensando assim, que tal um caso de família? Algum problema da família ou uma pessoa querendo reencontrar outra? Alguma coisa do tipo. Oi? Ah. É, como você não tem nenhuma ideia, né, Juliana? Eu acho que assim, a gente podia fazer uma coisa tipo, não o nome, não casos de família, né? Mas assim, algum conflito familiar que a gente possa fazer, alguém querendo reencontrar a família. Eu acho que essa ideia veio assim aqui de dentro da minha cabeça e vai dar certo. Mas fui eu que dei ideia. Ah, Juliana, você sabe que você não deu essa ideia, Juliana, você não pensou em nada. Sabe, você tem que ser mais humilde, Juliana. E falar, ah, eu tenho ideia, eu tive, acabei de dar essa ideia, tá bom? Então, ó, fique estudando, tá? E não esquece de me levar água no fim do programa, tá? Tô indo lá gravar. Beijinhos. Pois não? Nossa, agora a criança fica batendo aqui na porta do estúdio. Nossa, se bem que essa criança tá meio dark, né? O que aconteceu, querido? Tá de luto? Não, minha avó tá vivinha da Silva. Sua avó? Mas quem que é sua avó? Quem... A Cláudia. A Cláudia é sua avó? Que legal! Então você é a... Laura. Laura, eu já te vi várias vezes no programa. Ai, que bacana, Laura. Mas deixa eu te contar, a sua avó, ela fez suspensa. Ela tá sem trabalhar há um tempinho já. Mas se eu não vim falar com ela, eu vim falar com a Juliana. Então, a Juliana está trabalhando, está no horário de trabalho dela. Tá aí dentro, mas eu deixei ela fazendo umas coisinhas aí. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Então, mas olha, se bem que eu tô olhando pra você, dá uma voltinha só pra eu ver. Eu acho que você tá apta pra participar de um quadro do programa que tá sem ninguém. O que, que você acha? Quer Ai, participar? Eu topo. É? Então. Mas você veio sozinha? Não, minha mãe tem que
fora. Ah, então a gente pega a autorização dela, aí você pode participar sem problema nenhum. Uhum. A sua avó não pode invadir o estúdio porque ela não pode vir pra cá. Tá. Ah, então vai dar certo. Vamos lá, então? Vamos lá. Boa tarde, querido telespectador. Boa tarde, querido internauta. Boa tarde, gatinhos e gatinhas. Como vocês puderam perceber, a Cláudia ainda não voltou. Somos todos Cláudia. Mas eu continuo apresentando o programa, então, e preparei um programa muito especial para vocês. Primeiro teremos uma entrevista maravilhosa. Depois, daremos dicas para você fazer a sua festa julina maravilhosa com os produtos Gato e Felino. E por último, teremos uma surpresa que vai ser consequência também da entrevista que vocês vão conferir agora. Estamos hoje aqui com ela. Ela que tem 12 anos. Ela que é neta da maior apresentadora do Brasil. Ela que consegue tirar a Cláudia do sério. Estamos hoje aqui com Laura. Boa tarde, Laura. Laura, postura. Postura. É, a gente tá num programa, o programa da sua avó. Olha ali os telespectadores, dá tchauzinho, né? Então, Laura, você não tem... A sua avó é a maior apresentadora do Brasil. Você não tem vontade de ser, sei lá, alguma coisa artística, apresentadora? Ah, tenho, sabe? Mas é igual ela. Tem vontade de ser atriz, sabe? Aquelas atrizes bem piriguetes que beijam todos os homens, assim, na novela. Ah, legal. Isso é legal. Caio Castro. Ai, tá na minha fila. É? Ai, que legal. Então, Laura, e eu tenho certeza que todo mundo que tá ali em casa quer saber como que a sua avó anda agora que ela tá afastada. Então, mas calma. Primeiro, vamos perguntar sobre você as coisas. Uhum. Você quer ser atriz? Bacana, gostei disso já. Mas eu queria saber, como que é a sua avó em casa? Ah, ela é uma avó normal, sabe? Manda eu fazer as coisas, manda eu ler. Nossa, que absurdo, gente. Nessa idade, ela tem 12 anos e já tem que ler. Muito ruim, né? Ela é uma avó muito cruel, sabe? Ela manda eu ler, gente, isso é muito triste. E ela não me deixa mexer no celular, não me deixa mexer... Privação de tecnologia, gente, isso é uma coisa terrível nos dias de hoje. E a sua mãe, o que ela pensa disso tudo? Ah, ela não liga muito, sabe? Porque quando eu vou pra minha casa, ela deixa eu fazer tudo, sabe? Ela deixa tudo, tudo. E não manda eu ler, graças a Deus. Um exemplo de mãe está aí. Mãe da Laura. Um beijo, mãe da Laura. Então, e Cláudia, sentimos sua falta. Todo mundo que acompanha, tenho certeza que tem a mesma dúvida que eu, que tô sempre assistindo o programa, tanto ao vivo quanto na internet. O que aconteceu com o William, Laura? Então, ele foi... Era o seu crush, não era? Naquele programa Dia das Mães, e aí, conta o que aconteceu. Mas foi aquele... ele foi só pro programa da minha avó, sabe? Só pra aparecer. É, só pra aparecer mesmo, entendeu? Uhum. Porque ele é feio e tem melhores. Ah, entendi. Aí depois você largou... É, virou só meu amigo mesmo. Entendi. Foi só um contrato. Pessoal, entende? Entende? É. Relacionamentos modernos, a gente vê por aqui. E o João, aquele do Dia dos Namorados, você conseguiu sair com ele? Sua avó não deixou mesmo? Como que foi? Bom, eu faço as coisas que eu digo da minha avó, porque eu não preciso da satisfação pra ela, né? Só pra minha mãe. Concordo. Isso aí. Aí eu saí com ele, mas ele é muito certinho, ai, é muito chato, não gostei muito. Não gostou? Não. Ah, entendi. É verdade, né? É. Agora eu quero saber. O público também quer saber. Olha o público querendo saber. Como a sua avó está passando por isso, de ter que ficar afastada do programa dela? Ah, ela tá meio triste, sabe? Mas ela vai se recuperando aos poucos, porque ela sabe que ela vai voltar logo e a gente ainda vai fazer umas viagens. Isso. Vai ser bem legal. Assim. Cláudia, aproveite as férias, seu programa está em boas mãos. Nós todos te amamos da equipe, estou falando por toda a equipe, tá? Só a Juliana, que eu acho que você tem que ficar mais esperta com ela. Então, Laura, agora eu vou te revelar uma coisa. Você não vai estar só aqui na parte de entrevista. Tiraremos uma oportunidade de mudar o que você quiser. Você tem alguma insatisfação com o seu corpo? Ah, eu queria ter um cabelo roxo, sabe? Mudar um pouco o visual, assim, sabe? Entendi. Mas eu queria cabelo roxo, sabe? Não de loiro, porque eu amo coisa de velho. Eu também muito. Acho. Mas, ó,
Laura agora vai partir para a transformação. O nosso quadro com Leonardo Tchekov. Pode ir, Laura. E depois, no final do programa, veremos o que aconteceu e como ela está. Até lá. Oi, querida! Oi! Prazer! Prazer é meu! Laura, isso? Isso aí! Pode sentar, fica à vontade. Obrigada! Tá muito lindo, adorei seu cabelo azul. Sempre quis ter o cabelo azul. Dá muito trabalho, né? Mas ai, tá muito lindo seu cabelo. Tá muito lindo, essa pele tá maravilhosa. Obrigada. Leonardo! Vai entrar no ar em 3, 2, 1, se prepare e vai! Vamos lá, vamos aqui. Mais um desafio. Nossa, não tá muito bom, não tá legal esse cabelo aqui não. Tá todo quebrado, olha esse cabelo. Quê? Olha esse cabelo todo quebrado. Tá muito. Olha, gente, precisando. Não gostei. Olha essa pele. Amor, quem comanda essa área sou eu. Olha essa pele, não tá legal, não tem nada legal aqui. A época de gótica já passou, meu amor. Agora é gótica suave, aqui não tem nada suave em você. Desculpa, mas não tem nada suave em você. Vamos lá, o desafio vai ser grande, mas pode ter certeza que eu vou arrasar, gato. Um beijo, até mais. Isso, quase terminando aqui. Ai, tô muito ansiosa. Tá muito ansiosa? Uhum. Ai, você vai adorar, tá linda. Ai, só fala que meu cabelo tá roxo, por favor. É, tá bem parecido. Ai, eu espero. Tá bem parecido, pronto. E é nesse clima de festa julina que nós vamos encerrando o programa da Cláudia. Mas antes, vamos ver como que ficou a neta da Cláudia que foi lá pra transformação. Laura, pode entrar! Laura? Que é isso, Laura? Laura, ela está linda, maravilhosa, muito. Só que ela não viu ainda como ela ficou. Laura vai conferir ao vivo com a gente aqui agora. Mas, Laura, antes de você abrir os olhos, eu quero que você me diga como você está se sentindo. Você está animada? Ai, tô muito animada, muito animada! É? Ai, que bom, né? E eu vou te falar, Laura, você ficou parecida com alguém muito famoso, assim, que a gente conhece. Quem que você acha que é? Eu acho que é a Angelina Jolie de cabelo roxo. Ai, quem sabe, né? Então, quem sabe, pode ser? Então, Laura, eu vou contar até 3 e você vai olhar. Ao lado da câmera tem um monitor que vai ter a sua aparência, tá bom? 1, 2, 3 e... A Laura adorou, ela ficou sem palavras e não conseguiu continuar aqui com a gente. Mas então, vamos conversar com um profissional que fez essa transformação maravilhosa. Ele que é muito competente, Leonardo Tchekov. Leonardo, como que foi fazer a transformação? Ai, tô muito feliz, foi maravilhosamente bem. Ai, gente, adorei. O resultado tá maravilhoso, vocês vão conferir. Tá muito linda, né? É, e assim, você teve alguma ajuda, assim? Porque fazer essa transformação, você mudou a menina completamente. Sinceramente, eu me garanto, sozinho, foi eu sozinho. Então, mas você usou algum produto? Ah, sim. Os produtos do Felino! Isso. Maravilhoso! Você usou? Usei. Então, gente, use produtos Felino pra você fazer uma transformação completa aí na é sua ótimo, casa. Use sim. Isso. Com a assinatura do Leonardo Tchekov agora. Ai, é uma delícia. Use. Então, gente, esse é o nosso programa. Pode ir embora. Esse é o nosso programa. Esse programa chegou ao fim. Um beijo do gato. Até a próxima semana. Se a Cláudia não voltar. Pediu pra me chamar, gato? Quem que é você? A diva. Eduardo, eu adoro você, Eduardo. Todos adoram, coração. Então, Eduardo, eu tô muito feliz de te conhecer e eu queria saber... Todos ficam também. É, eu queria saber uma coisa. Aquela estagiariazinha, uma tal de, acho que, Juliana... Juliana Gomes, era muito legal. Então, essa estagiariazinha me deu uma ideia de um quadro. E eu queria saber se você conhece essa pessoa.